Caracará? É. Olha que bonitinho. Não é não. É caracará. Aquele que fica em canavial? É. Imagine. É filhote. Não é não. Não é não. Olha que fora, isso é filhote de gavião mesmo. Nunca que você é caracará. Tá Será louco? que não? Não é? Eu acho que é. É caracará com a cara amarela. Não é não, menino. Para de falar besteira. Bom, tá bom. É, e ele fala que não é dele. É dele. Não. É dele. Não, é dele. Ele Conversa falou com que ele ali, abre ali pro Guina conversar com ele. Ele falou que é do irmão dele. Fala que é do... Ainda não é dele. Não, é dele. Tá bom, tá na casa dele. E aí, quem mais mora na casa? Ele é mãe dele e o irmão dele. Não, irmão do Canalha. Não pode ser. Tinha lá um pedaço de carne de pendurada lá no viveiro. Você sabe que não pode. Ele fala o que ele quiser. Fica aí, Joãozão. Seu irmão? Ele trouxe hoje, ele achou na rua, falei pra ele soltar, senhor. Daí Você é maior ou menor? Tem passagem? E seu irmão? meu irmão tem também, senhor. Mas Ele falou que é dele. é dele, senhor. Só que ele correu, senhor. Tá bom. Ele tá lá dentro da casa lá, senhor. Ele trouxe, falei pra ele, manda o bagulho embora. A perna. Minha mãe sabia, senhor. Tava junto. Ajuda, senhor. Quem colocou aquela carne podre lá pra Foi ele? ele, meu irmão, senhor. Falei pra ele, tinha as baratas ali, ó. Isso aí não é justo, esses bagulho preso, os passarinhos não, senhor. Já fiquei preso já sei como uma filha, senhor. Não é meu, cara, eu sei, ele é teimoso, aquele moleque lá. Deixa eu tirar você com a sua filha, vai. Tinha até esquecido, eu ia falar pro senhor, você vê, ele tá metal, depois que eu lembrei. Vou falar, não, tem um fiote ali, eu não sei, igual que vocês falaram, pega, eu não conheço também. E onde que ele conseguiu isso daí? Ele achou, ele falou que o colega dele achou, no meio da rua tava jogado, teve ontem o vento, foi uma calma que teve ontem a chuva, o vento, acho que saiu de alguma casa, daí caiu na rua, ele pegou, o moleque pegou, daí meu irmão começou a pegar, foi desde hoje, achou hoje de manhã na calçada, senhor, atrás de casa. Daí eu falei, sorte esse bagulho vai dar B.O., mano, eu vou meter... Mas não, e pá, falei só, ele falou, não, até amanhã eu vou soltar, eu vou levar lá no bagulho que é igual aí. Só.